pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. E no vídeo de hoje eu vim mostrar para vocês essa encomenda fofuríssima que eu tive. A cliente, ela pediu 20 chaveirinhos, desses esconde-chave, né? Que você puxa aqui. Deixa eu tentar fazer com uma mão só. Aqui, ó. Você puxa. Pronto, e a chave fica aqui dentro, escondidinha. Ó, lá na argolinha. E aí ele fica tipo um chaveirinho, né? E quando você precisar de novo da chave, é só você puxar de volta. Não vou conseguir fazer isso com uma mão só. Aí consegui. Aí você puxa de volta e usa a chave. Olha que gracinha! A cliente pediu 20 chaveirinhos. Né? Eu fiz aqui por enquanto 8, porque esse verde meu acabou e eu vou estar comprando mais. E aí os outros eu trago para vocês depois, porque eu acho que eu vou estar fazendo na cor diferente, né? O verde, que eu já comprei o material pela internet e não tinha esse tom de verde, então eu comprei num outro tom. Aí eu vou estar fazendo e aí eu volto para mostrar também as outras, como que fica, né, nos outros tons de verde. Aqui, esse tom de verde é esse aqui, ó, 5800. Ele é todo feito no fio amigurumi, tá? Só sobrou esse pinguinho aqui que não deu pra fazer. E aqui é o porcelana, se eu não me engano, é isso, é o porcelana, também no fio amigurumi. As florzinhas aqui foram sobrinhas, né? Mais ou menos, porque tem aqui bastante. Então eu usei aqui o amarelo. Deixa eu mostrar. O amarelo canário. Usei o rosa tulipa. E usei o azul turquesa. Esse daqui tem bastante ainda. Olha que lindinhos que ficaram. Usei aqui a argolinha. Eu vou estar deixando na descrição do vídeo, tá? O link da videoaula. Que da onde eu tirei esses chaveirinhos. Aqui eu coloquei meia pérola preta. Eu acho que é a número 8, se eu não me engano. E fiz aqui a boquinha com uma sobrinha de. Eu acho que é de rosa pitaia. Que tem aqui. Eu tenho bastante em rosas aqui, de vários tons. Aí eu fiz a boquinha, colei os olhinhos. E fiz aqui as florzinhas. Colei também. Tudo coladinho. Aqui atrás eu colei a minha etiquetinha. Eu ia costurar. Opa, não tá focando. Aí. Eu ia costurar, mas aí eu acho que a linha não ia dar, né? Porque só tem esse pouquinho aqui. E pra agilizar o processo também, eu preferi tá colando. Tá bem coladinho. Colei todos. Todos eu coloquei a minha etiquetinha coladinha. Ficou firme, ficou muito fofo. E olha que gracinha, gente. Nossa, eu amei, amei, amei. Ficou muito fofo. Vou estar pesando aqui, né, para vocês terem uma noção de quanto que ele pesa. Ó, 13 gramas. Vamos pesar mais um de outra cor. 14 gramas. O azul. 14 gramas também. Então, no máximo aqui 15 gramas, né? Porque tem também, sei lá, se essa argolinha dá algum pezinho. Mas ele todo aqui você vai gastar no máximo 15 gramas de fio, né? Um tiquinho a mais, porque tem os arrematezinhos que a gente tira. E aí, olha que gracinha, gente. Nossa, eu achei muito fofinho. Deixa eu estar medindo aqui também, né? Pra vocês verem o tamanho que fica. Ó, da pontinha lá do até aqui embaixo, ele fica com 9,5 centímetros, tá? E de largura, ele fica com 6 centímetros de largura, mais ou menos. Tá? A argolinha aqui eu nem conto. Vou medir aqui até a argolinha. Ó, até a argola dá uns 12 centímetros. Tá bom?
Ai, que fofura, gente. Eu achei muito, muito, muito lindinho. A cliente mandou um vídeo para mim perguntando se eu fazia, né? E aí eu busquei um passo a passo para ver mais ou menos como é que faz. Fiz um para de teste, né, para ver como é que fica. E ela amou, né? Não fiz igualzinho o vídeo que ela me mandou, porque também não tinha os materiais tudo certinho aqui, mas resolvi fazer diferente, né? Um jeitinho mais prático. E olha que fofo, gente, que coisas mais lindas. Ó, eu vou mostrar os detalhezinhos pra vocês. Olha que lindinho. Bom, e esse foi o vídeo. Vim trazer pra vocês essa encomenda fofuríssima. Quando eu fazer os outros, eu trago também, né, pra vocês verem como que fica em outras cores, tá bom? Então, pra não perder o vídeo, se inscreve aqui no canal, tá? Ative o sininho. Compartilhe com os amigos, curta o vídeo se vocês gostaram e deixe aqui nos comentários qual que ficou mais fofinho, né? Qual florzinha combinou mais? Eu particularmente aqui pessoalmente, ai, é difícil de escolher, mas eu acho que o amarelo ficou mais bonitinho. É que o vídeo aqui não mostra a cor assim, mas ele tá muito vivo. Esse amarelo aqui é maravilhoso e esse azul turquesa aqui tá um azul normal, assim, um azul mais fosco, mas pessoalmente, gente, vocês que já usaram o azul turquesa da Amigurumi sabe como que é lindo, né? A cor é uma cor muito viva. É difícil de escolher, mas eu acho que eu gostei mais do amarelinho. Ai, são todos muito fofos. Bom, é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Beijos e até o próximo. Tchau!